A palavra do Senhor nos orienta que nós devemos adorar em espírito e em verdade. Não discrimina se devemos adorar em forró, em rock, em reggae. Só pede que adoremos em verdade. E sabe o que é adorar em verdade? É entregar seu coração para Jesus, não importa o que esteja tocando aqui em cima. Então nessa hora eu vou convidar você para sair do chão, amém? Bora lá, Versão! Do chão vem assim, ó. Nova criatura, sou um velho homem. Eu vou. Nova criatura, sou um velho homem. Eu vou dançar na chuva. É isso que Deus quer de você nessa noite.